Bom, e aí pessoal, beleza? Bom, aqui um vídeo rapidinho, direto aqui do celular, só para compartilhar aqui uma ideia que surgiu sobre aquele problema da Bose ME25, né? Aquele problema dos knobs que ficam malucos aí variando. Bom, aqui tá o potenciômetro original dela, né? O valor dele é B50K. Focou agorinha aqui. Aí, aqui, ó. Aí eu vi um vídeo de um mano aí, né? Marcelo, não lembro o sobrenome dele. Mas procurando por esse problema aí da Bose, você vai encontrar ele, que ele botou esse tipo de potenciômetro aqui na pedaleira dele e funcionou muito bem. Então eu tô fazendo esse teste aqui, né? A diferença é que o projeto dele lá, ele fez com... Botou uns fios, né? E ele trocou somente aqui o potenciômetro da ponta, né? Já o meu tava todos com defeito. Então eu tô trocando todos eles. E é isso aí. Vamos ver se vai dar certo, né? E aí pessoal, beleza? Aqui de volta, olha aí a pedaleira funcionando. Aqui ligado aqui, ó. Não sei se dá de ver direito. Quando mesmo dá de ver, né? Tá no 60 aqui. Vou mudar aqui de feito. E ela tá estável. Deixar aqui no 1. Pode ver que tá no 1, né? Tá aqui, ó. Tá no 1. Aqui. Knob lá, ó. Ó, perfeito. Perfeito, perfeito. Zerou. 29, 0, 0, 99, perfeito. Mano, deu certo mesmo, agora vamos dar um acabamento nisso aqui, né, que tá terrível. Vamos lá. Tá aí, acabei. Aqui, como vocês podem ver, que os potenciômetros são bem maiores, né, vou ter que colocar outros knobzinho, porque esse aqui não vai servir, ó. É diferente aqui, mas isso aí não me importa muito não. O que importa é que ela esteja funcionando. Olha aí, ó. Vocês podem ver. Não dá nenhuma variação. E a seleção aqui, ó. Perfeito. Ó. 0. 99. E aqui ele só seleciona quando entra no modo de edição. Aqui, ó. Edição. Aí ele vai selecionando um por um. Show, né? Enfim, esses potenciômetros aqui dela, os originais. São caríssimos. Esses daqui em cada um eu paguei R$2,50. Olha só que maravilha. Deixa eu virar aqui. Aqui como ficou. Tive cuidado, né, de isolar tudinho onde eu vi que poderia ter algum contato. Eu isolei tudo em fita isolante. E outra coisa, esse fio de cobre que eu tô usando aqui para fazer esse, para alongar, né, o contato até os potenciômetros. É nada mais que um fio comum de energia. Aí eu tô usando só as perninhas. Porque esses fios aqui, ele não é esmaltado, sabe? Eu tava usando esse daqui. Eu comecei fazendo com esse daqui. Que é que a gente contém em fonte, né? De alimentação e tal, essas coisas. Só que ele é esmaltado. Então, pra tirar esse esmalte é um saco. Aí eu tive a ideia, né? De usar esse daqui. Ele não é esmaltado. É muito bom. Foi muito mais rápido. E é isso daí. Se tá querendo fazer, faz com calma. Que dá certo. Beleza? Pedaleirazinho aqui voltou ativo. Valeu, falou.